Oi. Oi, deu certo. Deu certo. Eu fiquei pensando hoje, meu Deus, não pode acontecer nada. Quer É, dizer, a gente não, é pensa, isso, né? né? Mas a gente tem que soltar. É verdade, Márcia do Tá muito céu. Não, e motivado. foi muito, né? Foi impressionante. Impressionante. Eu Pois é, não menina do sei se céu. para você chegou assim, mas foi dessa forma que eu comecei a prestar atenção nesse movimento. Peraí, vou Sabe? fazer meu celular parar. Ai, Jesus, é uma habilidade fazer essas coisas. Mas assim, eu confesso que hoje também foi um dia atrapalhado, tá? Então, assim, eu planejei muitas coisas, mas foi um dia não controlável. Sim, Eu vamos lá. acho que a atmosfera que tá assim mesmo. Tá aí, a gente que aguente, vai ficar até dia 18, né? 18, né? Eu fiquei lendo, falei, meu Deus, até quando dura isso? Falei, eu já sofri isso outras vezes, será que não me dei conta? Provavelmente, né? Provavelmente não, não. A gente não se liga nessa sincronicidade, né? É a Como diz palavra nosso que eu... amado. Sincronicidade. Esse assunto foi porque foi sincrônico, me chamou muita atenção. Falei, não é possível. E, bom, deixa o pessoal entrar mais um pouquinho para a gente começar a falar mais um pouco. Mas eu estou Vamos. bastante feliz que você está aqui. Eu acho que foi muito gratificante você aceitar o nosso convite e Ah, eu que a gente agradeço o poder convite, né? falar sobre um pouco disso, porque a gente ouve falar diversas abordagens. Ah, isso é misticismo, isso é superstição, ah, isso é modismo. E, na verdade, não é algo bem natural, né, Thaís? Pois é. Faz parte da É, nossa por que não, né? Por que não? Né? vida. É. Será que somos que como os deuses gregos, nós somos perfeitos, não somos influenciados por nada? Imagina, né? Então, depois você me mandou algumas informações, eu falei, meu Deus, faz todo sentido, é isso mesmo. E eu comecei a ler um pouco mais também. Eu sei que para se aprofundar teria que ter mais tempo, mas eu acho que o principal Claro, claro. eu consegui absorver. Você quer dar mais um Tava tempinho para tendo. apresentar ou a gente pode começar? Podemos começar, né? É, agradecer aí o pessoal que já se ligou aqui. A Pri, né? A Pri Gonzalez já mandou lá, maravilhosas, boa noite. Maravilhosa ela, nossa. É, Fez você um. também, muito obrigada. É Priscila? É Pri de Priscila? Priscila. Isso, Pri. Boa noite, pessoal que tá entrando aí. Tem, A acho que é a Pri é super conectada à natureza. Ó, mais uma pessoa para você puxar aí para o verde vir, para falar aqui. que nós vamos nos encontrar, o semelhante se atrai. É isso mesmo, né? Tem a parte boa. E tem a parte boa também, né? Do Mercúrio retrógrado. Vamos falar só da coisa ruim dele, né? Aí você que vai falar, porque eu estava um pouco com medo mesmo, na verdade. Eu fiquei um pouquinho receosa. Falei, meu Deus, o mundo está acabando. Não, é que realmente, né? A coisa tá muito assim. É, tem muita coisa acontecendo, né? Essa coisa de você falar o mundo tá acabando, nossa, né? Com esse corona. Exatamente. Então, Thaís, se apresenta para as pessoas que estão entrando, para conhecerem você, para saber como é que a gente chegou aqui juntas nesse trabalho, há quanto tempo que nós estamos juntas, já tem um tempinho, né? Então, gostaria que Verdade, você né, Márcia? apresentasse, eu vou te agradecer de novo por ter aceitado o nosso convite, você é da casa, né? Nossa ex-aluna do curso de introdução indiana e outros trabalhos que nós fazemos em conjunto, e eu quero que você se apresente e fale um pouquinho deles, para as pessoas te conhecerem melhor. Bom, então boa noite, né, a todos. É, conheci a Márcia aí no Verde Vida Saúde da Unifesp no curso do Jung, né, do nosso querido Alexandre, né? E foi um curso super bacana, né? Dentro desses conceitos junguianos, inclusive com aquele estágio, né, que vocês ofereceram, que foi muito significativo para mim, com a calatonia. Não é todo mundo que conhece a técnica, né?
Então, acho que foi bem interessante, foi um curso muito completo, né, que vocês deram, eu gostei muito. E assim conheci a Márcia, né, que abraçou esse curso com colo de mãe, né, tinha até bolinho no intervalo. Gente, Márcia, eu não sei como é que você dá conta. De família, as mulheres da minha família são assim, né? As mulheres são As assim, mulheres. a gente acaba fazendo isso. Aí tem, agora a gente estava falando de ancestralidade outro dia, e eu falei, isso é tão forte que a gente tem a menorzinha da família, que é a Manuela. Ela já faz igualzinho, assim, ela já tem as mesmas preocupações, ela oferece as mesmas coisas, assim, ela foi entrando e falou, gente, como passa? Como pega? Como é sincrônico, né? Essa questão das mulheres como um todo, né? Nas famílias, pelo menos a minha foi a seguinte, mesmo quando você não quer, quando você vê, você tá fazendo igual. Tá E se dá abraçando, conta, né? tá passando. Nossa, eu super recomendo, viu? Já fica aí minha recomendação dos cursos, né, do Verde Vida Saúde, maravilhosos, com esse colo de mãe da Márcia. Então foi assim que a gente se conheceu, né, Márcia? Foi nesse curso de Jung já bem, né, para mesmo alinhar, né, os nossos conhecimentos, né, os nossos gostos, né, também, né? Então eu trabalho com as terapias integrativas, né? Acho que nós duas, né, somos da terapia integrativa, isso nos uniu também. E a nossa parceria foi na questão das mulheres, né? Eu trabalho com artes, primeira coisa que eu falo, eu trabalho com artes, né, que foi a minha primeira formação, com a naturopatia, né? Conheci o Jung através da arte, através de uma professora de psicologia da educação, que me apresentou Jung, mas eu falo que naquela época eu ainda não estava com maturidade para estudar Jung, assim, né? Eu acho que exige isso, né, Márcia? Exige uma vivência, uma experiência, né, para a gente poder analisar, Uma para a gente vez, poder se identificar. sim. Você sabe que eu ouvi uma vez, dentro do curso mesmo, que fala que é Jung que chama, não é você que vai atrás dele, ele chama você. Porque É, eu acho fui que é tendo a bem pessoa isso. apresentada para o Jung no curso de cuidados integrativos, no primeiro ano, não me chamou tanta atenção. Mas depois eu escutei uma aula onde o professor falava sobre sombra. Me chamou tanta atenção, eu nem conheci o Alê ainda. Ali não estava nessa turma, foi antes. E aí eu comecei a ver aí comecei a ver as imagens, né, dos posts sobre Jung, eu comecei a ler sobre ele, gente, ele é um fenômeno, tem muito mais coisas sobre ele para aprender do que eu sei até hoje, né? E depois também o universo me apresentou esse projeto e assim todas as outras coisas, né? Mas ele abre mesmo a nossa mente, né? Tanto que eu falavam que ele estudava sobre astrologia também, ele estudou muitos fenômenos, né? E eu não tinha parado nesse, observado, né? Parado nesse aspecto dele. E depois eu comecei a ler um pouco mais e aí entendi o porquê que ele também se interessou por astrologia, né? Não foi à toa que ele se interessou por astrologia, né? Tem toda uma análise que ele fez sobre isso. É verdade. Nossa, é super. O Jung está em tudo. Acho que por isso que ele é especial. Ele está em todas as áreas. Pensando Né? bem, pensando por Nossa. esse lado, tinha essa capacidade de observar, de analisar, não julgar, né? Primeiro ele queria observar, ele não rejeitava, e eu acho que esse pensamento é muito bacana, que outro dia escutei também um médico que fala sobre medicina e espiritualidade, o Dr. Sérgio Felipe, que ele disse que a ciência, ela não Ah, que legal. tem nem negar e nem aceitar nada sem comprovação. Então, quando você nega também sem conhecer, também não é ciência. Você não pode dizer, ah, isso é bobagem. Se você não comprova, você também não pode dizer que é bobagem. É Então, esse verdade. raciocínio, eu acho que Jung ele já fazia nele, né? Esse aspecto. E com que a gente estudasse, que a gente observasse, que a gente pensasse, refletisse, né? Sair um pouco da caixinha, da casinha. Porque existem fenômenos que não são controláveis, né? Eu acho que é isso que a gente está vivendo nesse momento, com essa questão do Mercúrio retrógrado. Foi isso É que eu vi, verdade. que a gente não controla. Sim, é. Simplesmente a gente recebe, né, essas influências.
Mas então, né, eu fui, antes de ir para o curso do Jung de vocês, eu fiz o curso do Dr. Byton, né, no Jung da Prática. Ele ofereceu online já naquela época, que Eu que foi cheguei super depois, mas legal. o Jung já está aí faz muito tempo. Eu que cheguei depois. Que ele falava que era, foi algo que ele criou até, né, que era a psicologia simbólica, né, foi bem interessante também. E aí, né, fui fazendo outros cursos até chegar na psicanálise também, nas mandalas, né, que tanto gosto e tal, que Jung trabalhava, que a doutora Anísia da Silveira já trazia, né, que também é fantástico, né. A E mandala uma coisa coisa. A gente descobre muito interessante, com as mandalas. como amplia, né? Amplia. Eu comecei a observar essas coisas que eu não dava muita atenção, porque eu sempre fui muito racional, né? E aí, Ah, olha que começaram a legal. quebrar essa racionalidade dessa forma. Tem outras maneiras de você aprender. Então, abrir a mente para aprender de uma outra forma. Então, as mandalas, Sim. Jung. E aí, eu fui, né, trabalhar com pessoas que lidam com medicina e espiritualidade também. Então, isso tudo foi me chamando para um outro universo, que não tem nada a ver com o misticismo, que não tem nada a ver com. Não que a gente seja, não sou contra nada. Acho que tudo tem a sua importância. Mas é que eu trabalho na área da saúde, né? E a gente tem que comprovar as coisas. É, tem isso. Não pode, não posso achar que isso faz bem se eu não sei que faz bem, né, realmente. É, então, isso é um raciocínio, mas tudo você pode compreender. A medicina integrativa, ela traz essa possibilidade, né? Aí a gente, como os curiosos, começaram também a trazer a medicina integrativa. Acho que é por isso que o Verde Vida me dá tanta condição e abertura. É verdade, Márcia. Nossa, é verdade. É uma caixinha aberta, né? Vocês vão ali ampliando isso, né? E aos poucos vão também, né, comprovando. É a ciência assim, né? Ela precisa da vivência, como eu precisei da vivência para entender o Jung, né? Então acho que a gente pode começar falando, né? A gente já falou um pouquinho sobre como nos conhecemos, né? Então, acho que a gente pode falar um pouquinho. Ah, uma coisa que eu queria te contar, Márcia. Você sabia que eu fui dar uma olhadinha, né, na parte da mitologia, que a gente vai trazer o Hermes e tudo mais. Ele nasceu num dia 4, não falo mês, num dia 4. E era quando a gente ia fazer a live no dia 4. Mais uma. Mais uma coisa, e quando você colocou o vídeo que você mandou, falou assim: ah, será que nós vamos conseguir fazer o vídeo hoje? Aí eu fiquei, É. me chamou a atenção, falei: mas como assim a gente não vai conseguir fazer o vídeo? Como a gente não vai conseguir fazer a live? E aí começou a travar, eu tava postando a caixinha para abrir as perguntas, começou a travar, e eu falei assim: nossa, o meu celular tá com problema, bem que a Thaís falou. Só que o negócio era meu celular, não era o Instagram, era uma coisa maior, né? Então eu acho que a gente pode falar como é que esse Mercúrio chega para nós, né? O que movimenta É, a ele. gente pode até perguntar, né? Se vocês perceberam, vocês que estão aqui ao vivo, se vocês perceberam algum movimento na vida com relação à comunicação travada, né? Porque esses meios, internet, né? O Facebook, o Instagram, o WhatsApp, meios de comunicação de hoje, né? Eu descobri que tinha telefone na segunda-feira com meus clientes. Falei, gente, vamos voltar para o telefone. Voltamos a 10 anos, até um pouquinho mais, né? Se for pensar bem. Quando se fala, eu falo vocês que são pessoas que entendem mais do tema. Falo assim: ah, ele interfere nas comunicações. Até isso para mim ficava um pouco no ar, né? Porque eu falei assim: de que forma um planeta vai interferir nas comunicações? A gente até conversou, né, Márcia? A gente aceita a influência da Lua nas nossas vidas, né? Ela influencia e a gente até comprova através das marés e tal, né? A plantação, minha avó falava muito de plantação, porque o interior cuidava de sítio, então, olha, tem plantação que não dá nesse período, só depois de tal período que é melhor você plantar. E eu cresci escutando ela falando sobre isso, sobre o cabelo, quando cresce mais em tal lua, que você corta.
E eu achava que era, sei lá, né? Eu falei, algumas coisas eu entendia como ok, é natural, é da natureza, outras coisas eu achava assim, ah, é coisa de gente antiga, sei lá, era o que a gente pensava. Sim. Todos fazendo, mas eu não tinha como comprovar aquilo, mas depois eu comecei a perceber que estava certo, que era verdade. Né? Então não era só coisa da conversa da minha avó, né? Era uma coisa que é natural, né? Que é natural, né? Que a gente está nesse todo, que a gente é influenciado, que a gente recebe energia o tempo todo, né? Então a gente aceita a influência da Lua, isso que a gente estava falando hoje, né, Márcia? E não aceita a influência dos outros planetas. Gente, que loucura é essa, né? Faz tudo Então, assim, dentro dos meus atendimentos terapêuticos, né, Márcia, que eu faço individual, faço em grupo, que até você participou do clã das mulheres, e assim a gente desenvolveu, né? Essas mulheres. Toda semana ou de 15 em 15 dias, né? Quando a gente consegue, dentro da nossa comunicação, colocar mulheres que nos inspiram, né? Tão bacana, né? Porque o mundo, né, já foi tão masculino, agora é gostoso a gente trazer essas mulheres que nos inspiram, né? Sim. Então, bom, primeiro falando do movimento aí, olha ele aí. Que fofura. Falando do movimento, né? Vamos falar um pouquinho que as pessoas perguntam, né? Puxa, né? Mas como que é essa coisa do Mercúrio? Ele vai para trás mesmo? Não vai, né? Como que ele nos influencia? Então, vamos. Quem está aqui batendo esse papo com a gente, quiser falar um pouquinho da influência, né, do Mercúrio essa semana, se percebeu alguma coisa diferente, né? Fica à vontade, né, Márcia, para falar, para comentar. E vão, né, estar abertos, como a gente está aberto para as influências da Lua, para as influências dos planetas e vamos, né, entrar um pouquinho aí no movimento do Mercúrio. Então, o Mercúrio é o primeiro planeta ali pertinho do Sol, né? E esse movimento que é de translação, né, em volta do Sol, é o mais rápido. Por isso que foi associado, né, a Deus Mercúrio, que ele é rápido. É verdade, né? Tem essa Ele é questão, ele é rápido. rápido. Ele é rápido. E a maioria das vezes a gente está no movimento do Mercúrio. A gente está no modo rápido. A gente está no piloto automático. Quando ele está retrógrado, o que que é o retrógrado? Ele vai para trás? Não. É uma ilusão aqui da Terra. Como a gente também vê a Lua e ela continua lá redondinha, mas ela tem as quatro fases. A partir do nosso olhar da Terra. Então é interessante até para a gente pensar nisso, né? Eu vejo a Márcia e, nossa, ela me lembra alguém que eu gosto muito. E aí eu vejo a Márcia já com olhos, né? E sinto emoção dessa pessoa que eu gostava. Então, Olha, meu engraçada, olho Maria tá está vendo a dizendo Márcia. aqui que a comunicação estava atrapalhada. Olha lá, tá vendo? Maria Helena, verdade. Agora, assim, É a aí. questão é que a gente, até porque eu te perguntei antes, ele não anda para trás, ele fica mais lento. Eu li que ele fica mais lento e a gente tem a impressão de que ele tá, que eles falam que tá andando para trás, mas assim, eu não consigo entender o quê. Não, não é que eu não consigo entender. É que eu acho que deveria ficar um pouco mais claro para as pessoas que estão aqui, de que forma essa lentidão do Mercúrio interfere nessas questões de comunicação. Se ele é um planeta, né, dessa simbologia de comunicação, e ele fica, não é que ele continua com o movimento normal dele, normal. Ele não Certo. fica lento. É uma ilusão de ótica, como a Visão. gente tem a ilusão das fases da Lua. É tudo ilusão da Terra. Meu Deus. A Lua tá lá redonda, ela não vai ficando pequenininha de Não, não aumento. fica. Ela tá lá. É só uma questão de visão, né? De posição do sol. Faz sentido. Visão. Olha que legal a gente pensar sobre isso, né? Parar para pensar sobre isso. Então, nessa ilusão, a nossa comunicação está mais lenta. E aí, como que isso nos influencia? A gente não quer ficar lento, não. A gente quer continuar no piloto automático ali, ó. Entendi. Porque é como se isso fosse exigido de nós. Só que se a gente fosse vivenciar algo realmente de acordo com a natureza, agora seria o momento de parar um pouquinho. Diminuir o ritmo, Certo. né? Então, no que isso nos influencia muito, assim, trânsito,
Começa a acontecer. E nossa, gente. Eu peguei em trânsito. Uma cliente essa semana que bateu o carro. Então, mas foi o primeiro evento que me chamou a atenção. E eu não estava prestando atenção nesse período. Ah, vai iniciar em Mercúrio retrógrado. Não estava com isso. Mas aí teve um incidente. Trânsito, eu peguei um caminho que eu não costumo pegar. De repente, eu quis pegar aquele caminho porque eu achei que ia ser melhor. Já começou a confusão ali. Aí, um trânsito, e não andava. E, de repente, além de não andar, o carro bateu na minha frente. Falei, mas que azar, né? Hoje tudo estranho. Aí, assim, aquele dia vários eventos. Foram um atrás do outro. Assim, muito sincrônico. Aí, eu falei assim, não é que tá naquele período de Mercúrio retrógrado? Aí, eu comecei a pensar nisso. Mas foi depois de vários eventos que ocorreram que eu comecei a pensar, e não ao contrário. Por isso que eu acho que foi para eu aprender alguma coisa. Acho que não somente eu, acho que é um convite geral, né? É verdade. E é legal observar, assim, na vivência, né? Nossa, mas não é que é isso mesmo? Foi, esse foi o chamado. Isso tem a ver, sim. Aí eu li, comecei a ler um pouco mais sobre o tema, e lógico, eu fui atrapalhar as coisas de Jung, né? E aí eu percebi que ele dizia que ele entendeu muitas coisas relacionadas aos pacientes dele depois de estudar astrologia. Que tinham respostas que ele não conseguia no meio científico comum, assim habitual, assim, cartesiano. E eu falei, nossa, que bacana esse raciocínio, porque eu já não tinha, eu não sabia desse, estudado esse, essa parte, né? Essa parte ficou só, assim, ele fez astrologia, ele estudou, mas eu não fui atrás para ler, então eu não tinha mais informações. Aí eu achei isso. Perguntou aqui, né, o período, né? Ele, então, assim, é quando acontece essa ilusão a partir da Terra, né, Pri? Isso acontece 3 vezes ao ano. 3 vezes. Mais ou menos. Ela pôs 2, né, porque às vezes dá 2 vezes ao ano. Mas é de 2 a 3 vezes ao ano, né? Coisa. E, pois é. E aí a gente vai ficar nesse período até o dia 18. Tá. Aguenta mais um pouquinho, gente. Vamos, né, usar isso a nosso benefício. Vamos tentar aí ficar mais relaxado, trazer essa reflexão sobre a nossa caminhada, né? E uma outra coisa que eu ia falar também é para a gente reparar, né, do nosso Mercúrio. Mercúrio entrou retrógrado, né, agora em Libra. Eu achei curiosíssimo, Márcia, até você me chamar para falar sobre isso e tudo mais, porque o meu Mercúrio é retrógrado em Libra. Entendi. No meu mapa. Então, eu estou a domicílio, eu estou aqui no meu tempo. O que que acontece quando a pessoa tem Mercúrio retrógrado no mapa? Isso. Ela vai sentir ali, né, que ela tem uma comunicação, talvez um pouco... ela tem um pouco de dificuldade na comunicação. São pessoas um pouco tímidas, né? Ninguém acredita que eu sou tímida, né? Não. Mas eu sou. Olha quanto tempo que eu recusei a live. Eu cheguei para você e falei, você está disposta agora a fazer uma live, né? Não é por mal, não é? É que eu preciso realmente trabalhar isso em mim, né? Então, de repente, são pessoas que são melhores na escrita, porque elas refletem muito. E para a gente falar assim, ao vivo, não tem reflexão, né? Vamos falar! Você tem muito conteúdo, né, Thaís? Até você, como você fez aqui o vídeo, acho que foi muito intuitivo no sentido de trazer pra gente, olha, isso não é um assunto banal, isso acontece mesmo. E aí eu sei que você também trabalha com aquelas questões terapêuticas, né, do tarô, não é? É do tarô? Ah, verdade. Sim, carta, também. Se tem uma simbologia, se tem algum recado em relação... Sim. Porque eu vi muitas pessoas falando sobre isso também. Porque não deixa de ser uma simbologia do inconsciente coletivo, do inconsciente de cada pessoa, para trazer para a gente uma informação, não é? É verdade. Se a gente for pensar... Ai, agradeço. Alguém me deu parabéns para a coragem. Ai, agradeço. É Ana Paula. Vamos lá, né? Vamos na coragem. É um oráculo, todo esse tempo é Mercúrio retrógrado. É um oráculo, né? São as cartas do oráculo, né, Thaís? Que você comentou comigo. Eu gosto muito da coisa do oráculo, né? Gosto de mitologia.
E eu acho que a gente pode usar, né, como eu sigo muito a linha do Jung nas terapias, a gente pode usar como imagens, né? Então, por exemplo, eu vou tirar um tarô para alguém, não assim com um sentido de previsão, mas, poxa, vamos olhar, né, esses símbolos, esses arquétipos, né? Eles estão nos influenciando? O que que está acontecendo agora, nesse momento, né? Se a gente for pensar na simbologia, nossa, a simbologia de Mercúrio traz muita coisa. Então, Mercúrio é um deus romano, certo? É o deus da rapidez, é o deus da dialética, né? Ele está relacionado, já que você falou para mim que é mais racional, vamos levar para a Grécia, né? Então, se a gente pensar na Grécia, ele é o deus Hermes. Eu comecei a pensar nisso. Eu falei assim, nossa, ela tá falando de rapidez, para mim vem Hermes o tempo inteiro na mente. Isso, é o Hermes, exatamente, né? Então, o deus Hermes nasceu lá no Monte Silene, lá da Grécia, né? E ele é o deus mensageiro de Zeus, que a gente pode colocar como Júpiter na Roma, Certo. né? Olha. Então, ele conta o que que o Sol, o que que o Zeus está pensando. Ele circula o Sol, ele é o primeiro a circular o Sol e conta pra gente, como se fosse isso na simbologia. Gostei, gostei. Se ele é o primeiro e a gente for associar junto com o tarô, agora vamos fazer as nossas misturinhas. Misturinha no caldeirão aqui. A gente vai associar a carta do mago, não sei se dá para ver aí. Dá super, sim. Esse é o tarô que eu uso no, nos meus trabalhos, né? Sentido, Quero o carta. tarô da minha tia, dessa que está aqui no quadro, aqui atrás, que é a minha guia, meu anjo da guarda. Então, essa carta é a que inicia o tarô. Tem gente que pergunta, Thaís, mas não é o louco? O louco é o zero. O louco O não louco é era. nulo. Tá. E o mago é um. Né? Então, o mago ele tem todos os instrumentos, né, para fazer acontecer as coisas. Então, o Hermes, que a gente pode associar também ao Hermes Trismegisto, né, do Egito, né? Sim. E o grande sábio, três vezes sábio, né? Ele é quem tem todos os instrumentos para poder fazer a comunicação dar certo, né? A gente fala que o Hermes é até o guia dos comerciantes, né? Pelo símbolo e tal que ele tem, né? Sim, Por isso é muito quê? legal. Ah, ele é rápido. A gente estudou isso no curso, e ela sendo do comércio, né? Que ele é o símbolo, né? Ele está lá. O Hermes aparece Isso. na relação ao comércio, justamente pela rapidez com que ele pensa, com que ele cria as estratégias, né? É muito Sim. interessante. Aí eu falei assim, rapidez, Hermes, tem tudo a ver. Tem tudo a ver. Tudo a ver. O símbolo que ele aparece com aquela sandalinha no, na Grécia, né? O Hermes mesmo. A sandalinha com a asinha, aquele capacete com a asinha, né? Ele é rápido. Sim. É tão gostoso estudar E isso. é uma delícia, né? A gente vai embora na Vai. mitologia, não é? E como nos diz coisa, né? Então ele foi um deus danadinho também. Eles falam, o Hermes é o deus dos trapaceiros, dos ladrões. E não é que é deus dos ladrões, mas é que ele aprontou uma, né? Ele faz umas trapaças na gente. Então, logo que ele nasceu, quando ele era pequeno ainda, ele roubou lá o rebanho do irmão dele, do Apolo. E como assim? Ele era, né, criança, como é que roubou? Ele é danado, ele é rápido, espertinho, né? E para ser comerciante, você precisa ser esperto. Você precisa ter uma boa dialética, você precisa ter um bom poder de persuasão, porque você vai trazer as pessoas. Você quer que a pessoa compre o produto. Né? E ele foi um deus também que trocou muitas coisas, né? Ele pegou, por exemplo, uma tartaruga e fez uma harpa. Foi um deus que criou instrumentos musicais, ele fez uma flauta. E aí ele começou a trocar. Ele falou, nossa, eu tenho habilidade de fazer isso, eu posso trocar com as pessoas. E assim ele conseguiu, por exemplo, o Caduceu, que era do Apolo, lá do rebanho. Ele começou a Ele tem trocar. coisa certo, então vamos lá, né? Eu Né? consigo Verdade. estático, porque eu vou ficar parado. Acho que tem. Aí Exato. agora consigo conciliar essa questão do Mercúrio estar associado a Hermes.
porque eu não tinha entendido ainda porque essas associações, porque às vezes a gente vê o assunto muito rapidamente, mas depois se você para um pouquinho, que é a proposta que eu acho que foi, que aconteceu no dia 4, né, se você para um pouquinho, você começa a prestar atenção em coisas que antes você não estava se dando conta. A gente E evita associar, né? associar, né? É como se assim, você estava num terreno, olha, o terreno é acidentado, vê se não corre tanto, vai devagar, né? Para um pouquinho. Segunda-feira foi isso, eu relaxei, falei, nem vou estressar. Tem muita coisa Tá para aprender vendo que legal? nesse A momento. consciência é o que a consciência faz. Quanto mais consciente a gente for, ah, mas existe essa simbologia. Será que é ou não é? Não importa. Existe, aconteceu, me influenciou. Parece que a gente relaxa um pouquinho quando a gente entende. E essa relação do Mercúrio com os signos? Você falou, olha, o meu signo tá Mercúrio em Libra, né? E nesse momento ele tá em algum signo, ou algum período que ele vai até determinado momento, porque assim, a gente começa já a ficar prestando atenção, né? De que forma ele influencia quando ele está em algum signo. É essa questão da comunicação também, que ela fica truncada, fica mais complicada. Dinha, isso? Esse é o no É geral isso. aí que acontece. O Mercúrio, ele tá em Libra. Mercúrio retrógrado em Libra. Tá. Então, com relação a relacionamentos, Nossa. tanto amorosos, quanto familiares, quanto a profissionais, pode dar problema. Né? Precisa de uma pessoa muito paciente, precisa de um bom ouvinte, né? Quem está consciente consegue ser assim. Ah, Mercúrio está retrógrado. Então, peraí, né? Essa pessoa está falando isso para mim, ela pode estar bem louca aí, ela pode estar nervosa, está descontando em mim, ela está na rapidez, ela não entendeu essa pausa. E aí, por isso que melhora, a gente pode usar a nosso benefício, né? Nesse ponto. Entendi. Ah, então. Ah, mas será que não é um período bom para ter as DRs, para a gente conversar sobre os relacionamentos e tal? É. Se os dois estiverem conscientes, né, e quiserem conversar numa boa, sem briga e tal, porque agora é um momento que é um pouquinho atrapalhada a comunicação. Porém, é um momento para rever caminhos. Tá. Por isso que eu falo que é um período muito bom para terapia. Porque na terapia a gente faz isso, a gente vai olhar para os caminhos que a gente já percorreu, Quando você disse assim, trazendo consciência. quando a gente está acelerado e esse momento, posso dizer, um campo de energia que faz com que a gente tenha que observar aquilo que a gente está atropelando, é mais ou menos assim? Olha, É. revê esse caminho, refaz esse caminho, por isso que acho que dá esse atrito, porque talvez não seja o melhor caminho, talvez não seja a melhor forma, talvez. Se continua seguindo por essa mesma situação, o resultado não vai ser tão legal. Então, talvez dê problema justamente onde está mesmo com o problema. Será que tem a ver? Isso é uma hora, Márcia, que a gente levanta os tapetes. Ah, tá. Isso. Aí a poeira vem, ó. Né? Porque às vezes a gente não quer olhar. A gente está no piloto automático, você passa pelos problemas, você passa reto. Eu não quero nem ver, eu vou fingir que não estão aí. Né? Então você está andando ali na superfície. Certo. Agora, ó, ele te puxa. Vem aqui ver isso aqui. Por isso que eu estava fazendo a ligação com os deuses, a gente falou do Hermes da Grécia, mas a gente não pode deixar de falar do deus Tote, lá do Egito, Tá. que também chamado do Hermes, né? E aí eu até peguei um pouquinho aqui para ler um pouquinho, né? Ai, fale. O Kabbalion, né? Que é um livro que eu recomendo, ele é um livro bem fininho, olha que legal. Fácil de ler e de tanto conhecimento, gente, de tanto conhecimento. Então dá para a gente entender um pouquinho dessa simbologia do Hermes aqui no Kabbalion. Porque esse mensageiro, né, ele traz sete princípios. E olha só como o Jung bebeu nessa fonte, Márcio. Presta atenção, olha só. Muito Ele bom. fala sobre o mentalismo,
Né? Livro de cabeceira, olha que legal. É isso mesmo, é um livro para a gente ir relendo, relendo, nossa. Então ele fala sobre o mentalismo, essa força, né, que o universo é mental, né? É, a correspondência, o que está em cima, está embaixo. Então, por que que nós não somos influenciados pelos planetas? Se o que está em cima está embaixo. Sim, tudo a ver. A gente não Né? para de repetir, a gente não amplia, né? A Não gente não vê. amplia. Tudo que a gente não entende, a gente recusa. Ah, isso é fenômeno. Ah, isso não serve, porque como a gente não entende, a gente acaba recusando que aquilo faça parte. Mas ele tá ali, né? Ao redor. Pois Tá, é. faz parte, né? E a gente prefere dizer que aquilo não existe. A gente fecha mesmo a possibilidade O de que a conversar. gente não entende, a gente fala que não existe, né? A gente tem até essa tendência. Afasta o que a gente não entende. Isso não existe. Não aprofunda, é mais fácil afastar, mais fácil julgar do E que não pensar, entender o né? outro. Não, você não pensa. Aí você não precisa pensar, você não precisa refletir, não precisa mudar e continua no piloto automático. É mais ou menos assim, né? É verdade. Se Ele for. fala então da lei da correspondência, né? Do que está embaixo, está em cima. Ele fala da vibração, que está tudo em movimento, Como né? O assim? que a gente também tem na Grécia falando sobre isso, né? Certo. O rio que eu me banho não é o mesmo rio, porque ele está fluindo, né? Na filosofia e tal. É, tem a polaridade, né? Princípio da polaridade, da dupla, do paradoxo, né? Do ritmo, do fluxo, do refluxo, do movimento do pêndulo, né? Se a gente for pensar, tudo vai, volta, tem os dois lados. Observa os dois lados da coisa, né? A gente não quer ver a luz e a sombra. O yin Yin, e o yang, Yin, exatamente. A causa e o efeito, ele fala também nesse livro, né? Que não existe acaso, olha a sincronicidade. E gênero masculino e feminino como energia, né? Não estamos falando de homem e mulher, a gente fala como energia, energia psíquica. bom, Né? nossa, eu adorei. Eu vou ler esse livro, vou Ah, pesquisar. esse livro é bem interessante, porque você coloca isso em tudo, né? Você dá para colocar isso em tudo. Nossa, se eu fosse estudar tudo que eu quero, eu acho que eu não trabalharia, né? Não fazer mais nada da A gente vida. precisa de mais vidas, Márcia. Eu acho. Dia com 24 horas não dá. Verdade. 24 horas não dá. E você me disse E que esse você convite não. falou dos signos, né? Isso, aí, depois eu chego na outra pergunta. Dos signos, né? Bom, o Mercúrio, ele rege Gêmeos e Virgem. Não sei se tem alguém aqui desse signo. Você é de Escorpião, Márcia? Sou. Você é de Escorpião, né? Meu ascendente é tudo. Isso é a única coisa que eu sei. Na verdade, eu fiz Então, feijão com você é nada. da profundidade, minha filha. Eu adoro. Gente, eu tô atendendo tanta gente de escorpião. Eu fiz um mapa. Uma amiga do curso de cuidados integrativos fez para mim um mapa. Acho que foi faz muito tempo. Faz assim, acho que foi 2012, 2013. E aí ela me falou. Não, mas bateu. Ela me falou muitas coisas. Assim. É, tem um, eu me chamou, ela falou para mim de uma profundidade, com uma coerência sobre essa questão do mapa, que eu falei, ah, tudo bem, vamos fazer. E eu fiz, e foi muito interessante, porque me apontou vários caminhos, me mostrou muitas coisas nessa questão de reflexão, sabe? Fantástico. Então, que legal quando você se abre para aprender, porque também era uma coisa nova que eu também rejeitava, vou ser bem sincera. Sim. E aí ela me trouxe de uma forma, ela é psicóloga, também trabalhava com arte terapia. E aí ela se aprofundou em outros temas que na época eu não tinha muita consciência. Como você falou, quando você começou com Jung, no momento você não teve tanta maturidade ali para entender. E naquele momento eu também não tive, assim, eu não estava percebendo a oportunidade que era aquele mapa para minha vida. Eu peguei o que era mais importante, mas eu podia ter me aprofundado um pouco mais, né? Eu acho que Sim. talvez assim, esse momento do Mercúrio retrógrado fale isso para nós, né? Para não ficar no superficial. Exato. Eu acho que tanto para o lado racional, tem gente que tem mais facilidade com racional, outros têm mais facilidade com subjetivo. Para os dois lados, a gente precisa parar e aceitar e observar. Para os dois lados. Entendi. Não é? É. Mas falando dos signos, né, voltando aqui para os signos, né, de gêmeos, né,
Ah lá, Virgem, meu Mercúrio é retrógrado em Ares, né? Nossa, Como é que a teve gente vê bastante. isso? Meu Deus, não sei. Acho que assim, Virgem é um signo detalhista, né? Áries é um signo forte, assim, um signo de opinião, né? Eu não sei como que ela consegue lidar com isso. Isso, talvez uma comunica, ela seja um pouquinho assim, eufórica para a comunicação, né? Ela fala o que pensa. E agora é o momento para refletir antes de falar, senão a gente pode agredir com palavras, né? Então é um momento assim para respirar, pensar antes de falar. Não Aí ser eu tão impulsivo. quero aprender mais sobre isso depois. Isso é uma coisa que vai entrar na minha lista de aprendizado. Termina só a Que resposta. ajuda, né? É porque é tanto Mas é, assunto, você começa a perceber falando tantos dos gêmeos, né? pontos, né? São muitos pontos. São muitos pontos. Nossa, é muito. É de uma dimensão enorme a astrologia, né? Mas então, falando de gêmeos, é um signo de ar, né? Geralmente, as pessoas são mais distraídas, elas são muito imaginativas, né? E agem por impulso. São inquietos, né? São bem-humorados, leves. Então, às vezes, né, eles têm dificuldade para profundidade, para falar sobre as próprias emoções, né? E esse é um momento para olhar para isso, né? Então, o Hermes, né, o Mercúrio, ele rege tanto Gêmeos quanto Virgem, que é um signo diferente de Gêmeos, apesar de serem regidos pelo mesmo planeta. Porque Virgem é terra. Né, um signo de terra, mais pé no chão, né? A gente fala que eles são muito organizados, que eles querem organizar todo mundo. Bota um virginiano na equipe que organiza. Né? É verdade. Já convivi com muitos virginianos e o pessoal é detalhista, assim. E eu sou água, né? Eu vou, né? Água profunda, Eu água vou, profunda. exatamente. Aí eu vou olhar tudo. O pessoal falou: se olhar tudo, precisa olhar tudo, né? Então, se imagina, veja com o escorpião, o que que acontece? Sim, uma loucura, né? E mas então, por exemplo, né, entrando lá na simbologia do Hermes, né, do signo de Virgem, eles são bons na dialética, eles são bons teóricos, né? E aí às vezes precisa ativar mais esse lado da intuição para complementar, né? Como nos Gêmeos, eles precisam ativar mais esse lado da do escorpião, da profundidade, né? Ter uma ajuda para olhar para essas próprias emoções, né? O que está fora está dentro. Então, alguma coisa fora na vida pode não estar dando certo, Ela por vai algum motivo participar. entende. Oi! Ela quer Eu participar. deixei os meus lá fora daqui da sala para não. Porque senão a gente não ia conseguir falar, ele ia apertar justamente um botão aqui que. Eu já fiz essa experiência. Quando eu fecho, ela fica muito mais brava. E aí eu Entendi. deixo ela aqui do meu lado, senão. Ela aqui é companheiro. Vai ficar participando aqui. A Pri colocou aqui, ó, exatamente isso. Eu estou sentindo na pele esse momento. Ô, Pri, eu não lembro que signo que você é. Coloca aí pra gente, né, comentar o signo de vocês aí. Por curiosidade, nossa. Vamos bater um papo aí, pessoal. Essa coisa de signo é para a gente refletir, porque possivelmente não, depois que eu comecei a ler um pouquinho mais, eu percebi que assim, a influência dos planetas na nossa vida, porque cada planeta tem sua característica, vamos por esse aspecto, ele tem sua composição, da mesma forma que a Lua. E aí eles vão trazendo essa influência para nós. É. Na minha ignorância, né? Como eu não Imagina, tenho, mano. É isso mesmo. aí eu comecei a pensar, falei, bom, por isso que eles falam, a influência de tal planeta está em tal ciclo, observe tal situação. A minha irmã é de Libra, ela está falando que ela é de Libra com ascendente em Áries, eu não sabia, por isso que ela é Olha, que fantástico Libra com ascendente em Áries. ascendente em Que é o Áries. oposto. É o oposto? Nossa, São que signos opostos. é? Né? O ascendente é como você se mostra para o mundo. Então ela se mostra o oposto da essência. Olha que coisa interessante. Olha, Ah, é a Fernanda de Escorpião.
Uma querida também, que nem você, ó, de escorpião. A Pri que Escorpião? falou é de gêmeos. Olha, Mercúrio em Escorpião. Escorpião e Mercúrio em Escorpião. Meu Deus, que será? Então, Sim. eu tenho curiosidade, se você puder falar um pouquinho. Também. Aham. Fernanda, Escorpião. Também, né? Se comunica com profundidade. Então, ela não vai se dar bem com quem fala disso na superfície. Entendeu? Ela não vai se dar bem. Então, quem fala. Pessoas um pouco mais assim. Pessoas muito leves, pessoas que não se aprofundam, sabe? Ela Rasas. não vai querer perder o tempo dela conversando com essas pessoas. Que falou Sagitário? Mas eu não sou tão nem aí como falam do signo. Talvez goste muito de viajar, né? De estar de conhecer o mundo através de pessoas ou lugares, né? Você sabe que as pessoas que eu conheço de Sagitário, eles são pessoas bem assim, que gostam de estar em companhia, como você falou, gostam de viajar, gostam de coisas novas, eles não ficam sempre da mesma forma, fazem coisas novas o tempo todo. Se é aquela pessoa que organiza a festa e começa a chamar todo mundo, vamos, e agita, assim. Todas as pessoas que eu tive convivência de Sagitário, eles são assim, né? Verdade. E assim, você não tem aquela. Tem uma inquietude, né? É uma É. inquietude. E eu acho que isso é muito legal também para que você veja coisas novas, conheça lugares, né? Eu acho que talvez, acho que só um ruim, talvez, como tudo tem um lado, é quando a pessoa não consegue estar dentro de si, né? Fica aquela monotonia, não consegue viver com a rotina e se entedia muito fácil, né? Eu sei porque eu convivi com pessoas assim, me colocavam essa questão, assim, né? Que a pandemia Tá. foi muito traumatizante para alguns dos meus amigos que são sagitarianos, né? Sim, é verdade. Você fez, nossa, muito, muito difícil mesmo para o sagitariano ficar em casa. Ele precisa do movimento. É bem difícil, né? Para algumas pessoas, nossa, eu já vivi assim. O canceriano, por exemplo, que adora ficar em casa, ele fala, nossa, mas eu já vivi assim. Tá ótimo, tá tudo certo. Não mudou muita coisa, né? Eu já ouvi, eu escutei algumas pessoas falando, ah, mas pra mim não mudou nada, eu continuo quietinha aqui e tal. Sim. Meu Deus, eu acho que, assim, se a gente for pegar essa questão dos signos no Mercúrio, a gente entra nessa questão mais da astrologia, que eu sei que o tempo não permite, mas a gente Claro. precisa talvez ficar atento, assim, pelo menos despertar a curiosidade de ler sobre o assunto, de observar, né? Tipo, olha, isso aqui tá me trazendo. Só para as pessoas perceberem que essa questão tá chamando para uma reflexão, para rever alguns pontos, porque, assim, aconteceu muito isso também em outros aspectos do meu trabalho, da minha vida. Então, assim, começa a observar. E muito ao contrário do que será a superstição, você começa a pensar, por isso que as coisas acontecem. Eu falei, não, ao contrário, as coisas aconteceram e depois me chamaram para esse assunto. E como isso Sim. está acontecendo de uma forma que eu vi mais, eu não sei se por conta do momento da pandemia, onde a gente ficou mais sensível, porque a gente começou a ficar mais recluso e refletir um pouco mais, as pessoas começaram a refletir mais, né? Prestar mais atenção, aquela velocidade que nós tínhamos antes da pandemia, não é, a gente não tem mais a mesma velocidade. É A gente, verdade. nós estamos diferentes, né? Tudo ficou diferente. A gente fala, ah, eu quero voltar ao normal, ao novo normal, mas eu acho que não vai ser mais como era antes, porque tudo leva a gente a refletir, para escolher se eu vou sair. Tem lugares que você não precisa estar, outros lugares que você dá preferência, né? As pessoas que você convive, você teve que selecionar durante a pandemia quem você podia estar perto, quem você não podia, É. Eu né? achei interessante até essa questão do encontro. Isso é muito legal, Márcia, porque agora que as pessoas estão começando a sair, né, é o novo normal, a gente vê, de repente, a importância de você encontrar uma pessoa de cada vez em vez do grupo. E Sim, como a gente dá atenção, por exemplo, nessa live, como a gente dá atenção uma para outra? Imagina se a gente estivesse com várias pessoas falando, né? é. Então, a gente só consegue entrar na profundidade, de repente, num encontro mais íntimo. E como é gostoso fazer esses encontros mais íntimos, né? Para quem gostava de encontrar muita gente, por exemplo, começa a refletir também sobre isso, né? Eu sempre fui de grupo, tudo bem, assim,
Eu acho que por conta da profissão, isso acaba que me trouxe essa questão. Sempre estar com muitas pessoas, sempre em grupo, né? Muitas Sim. pessoas. E aí depois eu comecei a observar, eu sinto falta ainda, tá? De estar com um grupo, mas eu comecei a observar o outro lado, né? De você ter que diminuir esse fluxo na sua vida, né? E eu acho que isso é uma reflexão minha, né? A gente não Ah. tô pedindo para ninguém achar que é isso, mas eu acredito que a pandemia fez com que a gente pudesse refletir mais. E as pessoas estão sentindo mais essa questão do Mercúrio retrógrado porque a gente desacelerou. E mesmo assim, a gente ainda está sofrendo as influências, óbvio que o papel dele é esse, né? Mas eu acho que É. a nossa observação, ela talvez tenha ficado maior por conta da nossa mudança que já tem vindo de um período grande, vamos dizer assim, considerável, desde março do ano passado. A gente está indo aí para 2 anos de pandemia, e a gente achava assim, não, isso vai durar 1 mês, 2 meses, sendo que não, mas a gente não estava querendo acreditar. Mas eu acho que essa mudança, ela está vindo gradativa de vários aspectos, né? De várias situações chamando a gente a atenção. Porque, veja bem, segunda-feira parar o WhatsApp, o Instagram e o Facebook, isso é muito sincrônico para que as pessoas reflitam de que forma elas estão se comunicando, a qualidade do que está comunicando, né? A comunicação É. na internet, ela trouxe uma rapidez, mas ela também está trazendo muita, eu acho que ilusão, porque o mundo não é o que está acontecendo na internet, é o que acontece no nosso dia quando a gente está atrás. Você não vê a pessoa falar, fora do Instagram, como você está? Quer dizer, a sua vida é que você posta no Instagram? Pelo amor de Deus, né? Exato. Então, saber que isso, essa frase não encaixa. Para mim, assim, você quer compartilhar um momento da sua vida? Ok, acho que a gente se acostumou a isso. Mas, É. assim, e o seu dia a dia comum que você está fazendo? Você valoriza? Você está presente? Na verdade, para mim, esse problema que aconteceu nas redes, eu encarei assim. Né? Eu não fiquei Sim. desesperada, eu fiquei preocupada, mas depois não. Uma hora vai resolver, né? Porque as Uma coisas hora vão voltar para o vai resolver. que A precisa. gente aceitar, né, o que a natureza nos traz, né? Então, de repente, a gente. Ah, parou? Ok. Então é para eu parar. Então É, é para. para eu não usar essas ferramentas hoje. Né? Não vamos. Até a gente decidiu, né, Márcia? Não Sim. vamos fazer hoje. Não, Né? e assim. Ok. E você falou assim: será que o Mercúrio vai nos deixar fazer essa live hoje? Aquela pergunta entrou na minha cabeça de uma tal forma. Falei, mas quem que tá aí pensando sobre isso? Que, né? Aí eu ainda falei assim: não, mas a gente se eu conseguir se organizar, justamente porque o intuito, quando a gente começou a conversar esse bate-papo, é justamente para, de repente, pessoas que possam assistir depois e verificar que isso faz sentido, né? O sincronismo das coisas do universo. A gente não está Isso. isolado aqui no planeta Terra. Nós estamos Existe uma gama isolados, nós não de. temos controle de Não. tudo. A gente quer controlar tudo. A mulherada ainda mais, né? Eu tenho que Muito. puxar muito a orelha de várias aí. Porque quer controlar tudo, está acostumado com isso. E não é isso. Né? A gente navega um mar que não temos controle do mar. A gente só tem controle da nossa navegação. E olhe lá. Essa questão de outros planetas também estarem retrógrados, ou porque assim, Mercúrio Tem. é sempre mais falado, né? Tem também isso, tem também essa questão. Tem vários planetas. Eu chamo de análise astral quando eu faço, né? Tá. Mas quando a gente faz, né, o nosso mapa, nossa análise astral, a gente percebe que tem vários planetas ali retrógrados, e cada um vai influenciar num aspecto, né? Como a Lua não, né? Que é nosso satélite, ela não fica retrógrada, né? São só os planetas. Então, por exemplo, um Vênus retrógrado, ele vai influenciar na parte amorosa, né? Eu até ia falar dentro da mitologia também, é tanto assunto, né, Márcia? Nossa Senhora, a gente ficaria aqui 3 horas falando. Porque o Mas Hermes, ele jogou seu charme para Afrodite, né? Ele jogou seu charme. E Afrodite não é mulher, né? Não era uma deusa assim de casar. Ela gostava de ter seus romances, mas não me enche o saco. Algumas pessoas são assim, não sei quem. Então, assim, né? São influenciadas por essa deusa. Não quero compromisso, não. A gente pode sair uma vez. Então, ela saiu aí com Hermes, né? E eles tiveram um filho, Hermafrodito. Hermes e Afrodite. daí que vem esse nome? É daí que Sim. vem?
Gente, tudo vem da mitologia. É impressionante como ela nos influencia, né? É, quando a gente começou a ter aula de mitologia, a doutora Karine também gosta muito de falar sobre mitologia, e aí a gente começa a escutar a aula e percebe que é isso, tudo vem da mitologia. E eu não tinha me Sim. dado conta, mas na época, quando eu comecei a estudar um pouco mais, não que eu seja, nossa, isso tem profundidade, mas Eu aqui também estou engatinhando, viu? é que para o dia a dia, acho que se a gente começa, a gente não para mais. Exato, é E aí eu comecei apaixonante. a perceber isso, eu falei, nossa, a origem do mundo vem, né? Da mitologia, né? É. E a filosofia também, tá? A filosofia também influencia bastante. Eu comecei também a prestar atenção, mas depois, porque um assunto acaba engatilhando ao outro, né? Quando você vê, você volta É. lá nos antigos filósofos. Se a gente for pensar bem, a astrologia era considerada uma ciência por eles, né? Uma E pseudociência, né? eles observavam, isso foi se perdendo no decorrer dos séculos, mas assim, eles levavam muito a sério, porque eles observavam o movimento da lua, das estrelas, para se comunicar, porque era assim, servia de apontamentos, né? E a gente perdeu isso. Por isso que minha avó falava, olha, meus avós falavam dessa questão que eu falei da lua, para eles era mais influência da lua, porque eles estavam observando, né, a natureza, o efeito da Sim. natureza. E a gente perdeu muito isso. Aí eu só vou Perdeu. acreditar se o microscópio me trouxesse informação, né? Mas a informação existe antes do microscópio. A gente é que está descobrindo as coisas agora, né? A gente que tem a condição de entender. Então eu falei assim, não, a gente não está isolado e isso influencia, pronto. Isso, nos colocar mais em conexão, né? Não é porque a gente sabe que o sol é uma estrela que a gente não vai contemplar, né? Cada nascer do sol, cada pôr do sol. Olha, eu acho que é. A gente, durante a pandemia, a gente começou a observar de novo. O céu ficou mais limpo. Comecei É. a observar mais estrelas, né? A gente começou a observar, eu comecei a observar as árvores. Não que eu não prestasse atenção, mas sabe como cada detalhe. Saiu do piloto automático. E assim, eu acho que eu não quero ficar no piloto automático mais. Ótimo. Eu ia trazer antes da gente fechar, né? Mas que acho que vão cortar já, né? Espero que não Além tenha do adaptado livro. o necessário, mas é gostoso. É gostoso. Eu pensei também em duas músicas, assim, que é interessante, né? Que tem o Jorge Ben, que ele traz a música do Hermes Trismegisto mesmo, da Tauba da Esmeralda. E é interessante que ele conecta, que ele fala assim: os alquimistas estão chegando, estão voltando, alguma coisa assim. É bem legal esse álbum dele, viu? É, porque eles refletiam muito, né? A gente é que às vezes a gente deixou um pouco isso passar. Acho que talvez quem deve ter feito muito isso foi o. Ai, me fugiu a mente. É um cantor nosso também. Hoje eu tive vários apagões durante o dia. É normal, viu? Eu Eu vou fiz confessar. algumas confusões com clientes, espero que elas me Gente, perdoem. por isso que eu Essa falei para semana foi você. uma loucura. Por isso que eu falei para você, hoje o dia foi estranho. Eu não vou lembrar o nome do cantor agora. Hal Seixas, onde se viu? Onde você se viu? Você esqueceu o nome do Hal Seixas. Porque ele falava da mãe Ah, cantando o Lulu! anjo. Então, Hal Seixas, muito bem, muito obrigada. Hoje eu estava montando a questão lá do simpósio, vários apagões, assim, eu conversando com nada. Falei, gente, o que está acontecendo comigo? Hoje eu esqueci várias coisas, porque eu falei, olha, hoje o dia foi estranho. Coisas simples do meu dia, assim, eu me confundi. E eu falei, acho que ainda devo estar sob influência dessa situação para rever alguma comunicação minha no meu trabalho, com as pessoas. Então, eu estou pegando tudo assim. É Então, Caí, verdade. eu quero te agradecer. A gente precisa conversar mais Ah, de eu novo. que agradeço. Eu sei que foi corrido, a gente nem teve tempo de conversar muito sobre o desenvolvimento do nosso assunto, mas a gente resolveu deixar fluir como teria que ser. Mas eu te agradeço muito, principalmente também, não só por estar aqui hoje, mas esse trabalho que você faz com as mulheres, que você coloca para nós, a Thaís é quem é a pessoa por trás dos rostinhos das mulheres da série Mulheres que Fizeram Histórias, que a gente coloca na Verde Vida Saúde, porque a gente quis homenagear as mulheres, a gente quer fortalecer esse campo do feminino, né? A Thaís faz um trabalho maravilhoso, vocês podem adicionar a página dela, conhecê-la.
Ela faz um trabalho terapêutico com mulheres e muitas outras questões, né? Então, eu quero agradecer você pela oportunidade, por me ensinar bastante, e eu quero saber mais desse assunto agora, né? Com você, o que eu puder aprender, eu quero. Que faz a gente crescer. A gente vai aprendendo junto. É, tudo que faz a gente crescer e nos tornar melhor, nos fazer tratar melhor o próximo, compreender melhor a vida, eu acho que vale a pena a gente não se fechar. Né? Dentro de um determinado limite que a gente acha confortável pra gente, mas por que não, né? Por que não conhecer, por que não saber um pouco mais, desabrir um pouquinho mais, né? É isso. É verdade, Márcia. Ai, gratidão, viu, pela oportunidade, pelo acolhimento de sempre. Quero agradecer a todos que estiveram aqui conosco hoje, conversando, participando do nosso bate-papo. Eu não sou especialista, né? A gente resolveu conversar mais porque é um assunto que chamou a nossa atenção em sintonia e conjunto, né? Eu acho que para nós faz sentido isso. Então, eu só faço o que me faz sentido. Se não faz sentido, eu não faço. Eu acho que a Thaís também tem, a gente tem que ser... Por que será, né, escorpiana? Tem que tudo passar pela emoção. Sim, se não tiver coração, gratidão. Agradeço também a todos aqui. Gratidão. Um beijo. Boa noite para todos. Obrigada a todos. Obrigada, Sérgio. Boa noite, pessoal. Boa noite.